ao canal Mega Oni TV antes de começarmos já se inscreva no canal Ative o Sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e Então vamos lá falar hoje sobre o filme na ponta da bala quando a sua esposa e a sua filha se vão sem saber o porquê um homem então né, se vê envolvido, em uma guerra entre um grupo ali de vigilantes e o, o ocorrido, né, que se leva ali por toda a cidade. Então, um homem se vendo envolvido em uma guerra entre um grupo de justiceiros e o ocorrido que leva na cidade e na ponta da bala um homem, né, que perdeu ali a sua esposa e a sua filha que se foi sem nenhum motivo ali, né? O saber o porquê que isso aconteceu. Pelo um grupo ali, o ocorrido ainda se vai pela cidade. Em uma invasão de casa na Filadélfia, Clarence James Darby e o seu cúmplice Harper Ames acabam né, com a esposa e a filha de Clyde, Alexandre Shelton, diante dele. O Bruno Antônio, Rice é incapaz de usar algo ali, né? Para levá-los ali. Segurança, os dois. Não querendo ir ou achar né, que algo ali seja levado, ele faz um acordo com Darby, deixando o falar, né? Sobre o culpado de um ocorrido. E receber algo ali muito do que ele deveria receber contra eles. Emis é considerado culpado e levado ao fim. Darby é levado depois de alguns anos. Shelton se sente traído, né, pelas ações de Rice e pelo sistema ali, né, de justiça que não o ajudou. Dez anos depois, o tempo, né, ali para o fim acabou. Desconhecido dos promotores e de todos ali. Algo reusado, né, que foi levado. Causando ali a sua partida. Então, levado ao ocorridos que aconteceu, que levam a Darby a alguém, né? Fala quando a polícia se aproxima e direciona ele para algum local. Shelton, disfarçado de policial, se revela a alguém e o para ali com algo que ele pegou. Ele o. Re coloca o Darby em uma mesa, então retira algo ali como vingança pelo ocorrido, né, ali de sua esposa e de sua filha que ele tanto amava, levando a um vídeo, né, ao algo ali do processo. Quando algo de Darby são encontrados Coisas ali ligam né, a sua partida a Shelton. Apesar de saber que tudo são ali não muito boas, ele se entrega sobre algo onde fala né algo ali contra eles. Ao deixar a sala de interrogatório, Rice recebe um telefonema de sua esposa e descobre que ele havia enviado algo ali da partida de Darby para a sua casa e que a sua filha que assistiu. Ele inicialmente ele não aceita né a negociar com Shelton a fim de ter uma confissão dele, mas ele ali Jonas Kenner ordena que ele faça um acordo. Então ele se re representa né, ele argumenta com sucesso que deveria receber algo, depois repreende o juiz por aceitar né isso. E ele mesmo falou em estar querendo muito demais para os deixar ali. Voltar à rua, então o juiz prende ele por algo né que ele ali falou a ele que ele não achou legal, então acabou prendendo, então ele exige algo bom ali num almoço que seja entregue na sua cela em um horário que ele quer em troca de dizer aonde encontrar o advogado de Darby. Que foi dado com quem se foi há três dias antes. Rice acaba concordando, embora seja ali levado alguns minutos depois, da né? Devido ao ocorrido de segurança do diretor. Uma vez que ele tem isso, então ele levará algo ali onde ele e os outros encontrarão Darby. Ainda bem. Mas ali, quando algo, né, acabou, enquanto o de Shelton estava sendo ali cada vez mais atrasado, Shelton, então, acaba com o seu companheiro de cela, usando algo ali, levando o diretor a aprendê-lo, né, sozinho, ficar sozinho. Kentron marca uma reunião com um contato da Cia e traz, ali, e traz né, Rice ali. Passando para avisar galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito já se inscreva no canal Mega Oni TV, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal. Rice descobre que Shelton é dono de algo ali, ao lado do local, que leva, né, a um esconderijo, disfarces e outros equipamentos abaixo das celas. A entrada secreta para cada ali. Ele, o detetive da polícia, Dai, percebe que Shelton queria ficar sozinho, permitindo que ele facilmente deixasse o local sem ser visto e fizesse ali o que ele quisesse evidências do ocorrido apontam Rice para o próximo alvo ali de Shelton a prefeitura onde ele está realizando uma reunião ali rápida com autoridades da cidade Rice e seus homens não conseguem encontrá-lo, mas descobre coisas que levam ao um ocorrido ali logo abaixo da reunião. Shelton retorna à sua garagem depois de colocar algo ali e em seguida ele retorna à cela. Ele fica ali né, ao encontrar Rice esperando por ele e ele o repreende, Shelton, por se vingar por causa de algo ali que aconteceu com ele. Então ele sugere outro acordo, mas Rice não aceita desta vez, dizendo que ele não faz mais acordos com ninguém. E agradece Shelton por ensiná-lo isso. Rice e Dan prendem Shelton na cela e vão embora. Apesar de estar bem, né? Por Rice finalmente ter aprendido ali. Então, ele... Algo ali... Shelton parece tarde demais que o Rice retirou algo ali, né? Na entrada para o local. Foi ali, tampadas. Shelton então olha para algo de sua filha, né? Com algo ali não muito bom, aceitando seu destino quando algo se vai pelos ares. Um homem não muito bem decide fazer justiça, né? Depois que um ocorrido liberta um dos ali que acabou com a sua família. Então ele não vê jeito, se eles não vão, né? Fazer nada, então ele mesmo irá fazer. A família de Clyde Shelton se vai. Os responsáveis ali são levados, são presos. No entanto, por causa do ocorrido, né, em algo ali, Nicolai só tem provas não muito boas. Então, ele decide fazer com que um deles, fala, né, um contra o outro. Quando Shelton descobre isso, ele não fica feliz. Então, dez anos depois, aquele que foi ali levado. A está sendo o seu final, mas algo dá errado. E ele ali, acontece ali que ele sente. E eles descobrem que alguém, né, mexeu. Então, o outro encontrado que se foi, não muito bem. Rice então acha que foi Shelton. Então, ele o pega. A princípio, Shelton concorda, né, em um acordo ali com Rice, mas muda de ideia. Parece que Shelton não acabou. Parece que ele culpa todo ali que está, né? Declarando ali guerra. E ele ainda está atrás de todos os envolvidos, no caso de sua família. Então Rice tem que pará-lo. Mas ele está muito à frente dele. Então ali é, a trama se completa, né? Em um homem que se vinga após 10 anos. Passando para avisar a galerinha, que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Mega Oni TV, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal. Sua vingança não leva não apenas o homem, né, que permitiu isso que pudesse ter a justiça, mas também o sistema e a cidade que fez assim. Rai junto com a sua esposa, Joana e a sua filha Perry, vão em uma viagem para um local. Eles param em uma parada ali para descansarem, onde Rai Perry se vai em um local ali e ficam atingidos. Depois de correr para o local, Joana acompanha Perry até lá para ter algo ali, enquanto Rai espera... Na sala de espera, Ray então se vai de tanto ali, ele acaba dormindo. Depois de acordar horas depois, ele pergunta à equipe se pode ver a sua esposa e a sua filha, mas ele é informado de que elas nunca estevem lá. Então ele fala com a equipe do local, que fala que elas não tinham sido lá, e ele pede a ajuda de dois policiais, mas a equipe eles convence ele que ele chegou sozinho. E foi ali tratado de algo, né? E que ele não está se lembrando. Então, não podendo, não podendo, né, convencer a eles ali de sua história, ele procura por sua família sozinho e eventualmente os encontra no local. Pouco antes de sua família estar prestes a ter algo ali. Rai luta com a equipe causando o um ocorrido e acaba, né? Ali com a sua família. no entanto enquanto o Rice se afasta é revelado que ele está ali colocando algo resultado do ocorrido naquele dia na realidade ali a sua esposa e a sua filha se foi então ele ali então percebe que ele havia acabado com eles e que faz com que ele volte né na qual ali ainda estão bem então ele acha que está ajudando mas revela que o levou em um local para água, para algo ali, enquanto a sua esposa e sua filha se foram. Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Mega Oni TV, ativa o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal. Na trama, né? Frank Vera é um advogado que está ali, não muito bem após a partida da sua esposa e da sua filha. Então ele decide ficar ali sozinho. Então, um homem que entra num local ali. Ouvido, né, ao olhar ao redor, levando para estar ali, vendo tudo, ele vai para até a cozinha para ver algo ali na porta atrás dele. Lutando contra ele, está por todo ali, então parado, algo perguntando o que que ele parece para ele. Lá em nova cena ali, né, por algo falando sobre palavras ditas por dia, por homens, por mulheres. Reconhecemos Frank Vera, um advogado reconhecido em encontrar maneiras, né? De ter ali, de. Vemos a sua família, a sua esposa e a sua filha. Então ele recebe um telefonema para falar com seu pai, dizendo que ele foi e gostou de algo ali, enquanto ele lhe conta, né? Algo de que ele está a caminho, levando, enquanto ele está ali. Se senta. quando ele vai para o local as portas se fecham e o seu chefe e colega de trabalho na outra sala o chamam para falar um, um caso. O tempo se vai e até tarde ali, fazendo Frank ficar mais tarde ainda. Vemos ele no trânsito enquanto algo ali de sua filha. Passando para avisar galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito já se inscreva no canal Mega Oni TV, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando. E sejam bem-vindos ao canal. Frank chega à sala, né? De algo e não vê a sua família. Ele liga, mas ninguém responde. Ele volta para casa, chama Sai para pedir desculpas e dizer a ela para voltar para casa, pois está ficando ali tarde demais. O tempo passa e vemos o relógio marcando enquanto ele espera, né? Elas voltarem. Mas há algo ali, a polícia se aproxima da sua porta. Ele é levado para um local ali e os policiais se vão né enquanto ele caminha até o local dois ele foram encontrados em um local e parece ser a sua esposa e a sua filha ele fala né ali com a polícia Frank aparece na delegacia perguntando ao chefe da polícia ali o que eles estão fazendo sobre o caso então ele está ali em seu telefone está respondendo a pergunta de Frank Algo de informações sobre a área, né? Ser ali levada por uma máfia russa e algo foram encontrados lá. Não há nada que pareça que leva policiais a não está fazendo nada sobre o caso. Então ele fica chateado né, com a situação e sai de lá. No local, ele vê um oficial ali que lhe pergunta se ele está bem, e eles conversam e Frank deixa né, o local. O próximo ocorrido ali de cima, muitos guardas cercam né, os dois e está ali muito forte. Frank é informado por o seu sogro que ele já ouviu o suficiente e não quer ouvir de Frank nunca mais. Em algo ali, Frank vai ficar né, em um local. Ele fica cada vez mais e se vê ali. Há um local de luta com dois lutadores. Frank assiste enquanto ele acaba com os outros dois ali e começa um ocorrido com alguém. Então, ao que se vai, ele mostra Frank entrando lá e ele começa a lutar e acaba perdendo muito a cada vez. Então o policial Stuhr, ele encontra Frank e tem uma conversa com ele, né, no local. Ele fala sobre o seu trabalho passado como advogado e algo ali atrás dele, né, que eles não mereçam estar. Então, algo de Frank ficando ali e o deixando, né? Também vemos Frank lutando melhor ali nas partidas, né? E ele sendo para ficar ali em silêncio. Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Mega One TV, ativa o sininho e deixa o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal. Então Frank ele acaba retornando ao local ali em um carro. Ele estaciona embaixo de uma ponte e caminha até o local. Onde foram encontrados em busca ali de saber mais. Houve um ocorrido ao longe e nota que, se não estivesse ali parado, não teria conseguido ouvi-los, levando o quanto mudou antes. Frank vai em direção ali, em um algo, né? para um local que tem alguém lá. Ele olha ao redor e tira algumas fotos enquanto olha pelas janelas, que tem uma vista ali muito bonita para onde sua família se foi. Então, ali tem uma vista certa, né, de ver. É, então, quem estava ali é, viu, né, o que aconteceu a família dele. Frank retorna para o seu carro e encontra um grupo de quatro homens tentando entrar em seu carro. Os homens dizem que Frank está em um local russo e que Frank pode ali algo, né. Então, ele tem algo... E é liberado para Frank, mas ele ali sai e ele então o persegue. Frank não diz nada e chega a entregar. Enquanto ele estende algo, ele também o puxa para algo ali mais alto. A cena de luta ocorre. Frank vence. Ele tira a foto de sua esposa e sua filha e mostra para alguém. Ele não diz nada e olha tudo ali para ver se eles reconhecem se é algum deles ou não é. Frank luta. Então, Frank né, retira algo deles ali no momento, mas não antes de ser atingido por alguém, por um outro ali. À medida que ele se vai, né? E ele é ajudado por uma mulher. Eu já volto, galerinha. Passando para avisar a galerinha, que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Mega One TV, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando. E sejam bem-vindos ao canal. A campainha toca, é alguém ali. Ela segura algo, né, dizendo que ele deixou ali. E ainda precisa o ajudar. Ela diz que ele fala durante quando está dormindo e sabe que ele pode falar, mas Frank ainda não diz nada. Ele lhe dá algo ali, né? Indicando que a sua família se foi. Então acaba lhe fazendo amizade com ele. Ele tenta encontrar quem viu que vive naquele local, mas ele o perde quando fecha a porta de seu carro. Então ele e o ali leva para longe. Ele vai ver ali ela em sua casa, mas ela não está lá. Vemos a próxima cena dela trabalhando em um local. Há um grupo de homens que se aproxima dele, dizendo que ela precisa de algo. E ele diz que acabou e que não quer mais nada com eles. Então o homem o atinge e diz que, ele, que não. E eles vão embora. Frank vira a esquina e aparece enquanto ela leva ali para a casa mais tarde. Ele revela que o local que Frank viu era a casa de um homem chamado Sr. Cyrus, que trabalhava como algo ali. Depois que ele deixa o local fora, os grupos ali aparecem e perguntam a ela se ela vai continuar algo ali para eles. Então, aparece de repente e os para. Ela explica que trabalhou com eles por um ano, retirando algo ali para eles. Então Frank acaba levando para a sua casa para poder ali ajudá-la. Então ela vai para um local ali de Frank, dizendo a todos: então eu ia estar algo ali se agora. Frank encontrou o senhor trabalhando lá no local. Eles lutam. Frank então encontra o senhor e mostra a foto de sua família que viu né, o ocorrido dele. Então ele diz que um policial fez isso. Frank vê que ele reconheceu a família dele, mas não vê isso. Frank acredita que ele saiu quando a ajuda chegasse, né? Que ele ali o parou. Ele então entra, né, no local e descobre que Hank foi levado para aquele local na noite do ocorrido. Depois de vários dias seguindo e trocando de carro seguindo, é Frank então vê toda a rotina né, de e Ele percebe que ele tem algo ali atrás na casa dele e encontra algo da polícia, né? em algo ali. Então, ao olhar mais adiante... Ele vê uma porta no local ali. Frank também encontra uma bolsa que tem revistas com Frank né, na capa, notícias sobre o ocorrido da filha de Strong, sobre algo ali de Frank ser o suspeito disso, que ele foi libertado por algo ali. Então Frank vê algo e a liga. dentro estão fotos de Frank ali na despedida e na festa de aniversário de sua família. E Frank percebe o ocorrido da situação e deixa uma mensagem no carro de Sword dizendo para ele encontrar num local para recuperar algo ali, né? Que ele o deixou. Passando para avisar galerinha, que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Mega One TV, ativa o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal. Quando Strode chega, uma luta se segue, deixando ambos ali atingidos. E ele queria que Frank né é, levasse por libertar alguém ali e ele queria que Frank soubesse o que ele sentiu então Frank pera ali o que ele queria né de acabar com ele lembrando-se de a frase de alguém ali que a melhor vingança é diferente de seu inimigo e ele então o atinge mais tarde vemos algo ali no local um tratamento de polícia que diz, né, se afastada é melhor. Frank então visita ali sua esposa, sua filha, onde ele finalmente termina algo dizendo ali pra ela, sua família. Então ele fala, né, transformando e faz algo ali até descobrir quem foi que acabou ali com a sua filha e a sua esposa, que ele tanto amava então ele quer ali justiça então ele vai atrás né dos culpados ali por isso para fazerem eles pagarem pelo que eles fizeram passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes quem não é inscrito já se inscreva no canal Mega On TV Ative o Sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal então levando as palavras ali em algo né, não muito bom e poucas claros levando a verdade para levar ali a sociedade. Então ele é um pai, né? Um marido fez algo ali, levando. Então ele vê o seu mundo e abaixo quando ele perde ali a sua esposa e a sua filha. Tudo o que ele ali nunca pensou que foram de alguém, mas agora é tarde demais para isso sem poder fazer nada, ele decide fazer algo ali com sobre ele só ele mesmo, levando uma transformação muito grande. Em outras palavras, ele está decidido a fazer que os responsáveis pelos ocorridos que fizeram a sua família, no entanto, ele tem o que é preciso para cumprir ali a sua missão de vingança. Quando a sua esposa e a sua filha se vão sem ali nenhum motivo, um homem se vê envolvido em uma guerra entre o grupo ali do mal que está né, ali sobre a cidade. O detetive, então, está em seu carro com seu parceiro. Ele entra em um local onde eles não precisam nada ali. Então, eles ficam lá. Então, eles entram e tentam levar algo. Quando diz não, eles o atingem, o levando ali. Eles então vão para o local, o segundo ali foge, então ele o atinge enquanto o outro foge, então ele o pega ali e o segue alguns minutos depois. Então vemos uma mulher com algo ali e um homem, né? Em seguida, vemos outro ao lado dele, então volta para mostrar que está ali. Então, anos depois, ele, agora, não muito bem, né? se recuperando, ele está em um local a fazer algo quando alguém chamado Ali se aproxima dele pedindo ajuda para o irmão. E então ele parece não muito interessado, mas depois ali por algo, né, por ele, ele segue ele e vai até a casa dele, que sabe, né, da onde como ali investigar. Ele oferece algo para encontrá-los que levaram e acabaram ali com a sua esposa e a sua filha. Apesar que ele, em algo que pediriam, ele descobre quem ele é e o Koichi diz quem ele é e ele deve saber a diferença e não ajudá-lo, achando que simplesmente ele quer lhe justiça. Ele fecha algo ali oferecido por ele e vai embora e participa ali de uma reunião. Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito já se inscreva no canal Mega Oni TV, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal. Matt ele retorna ao seu apartamento e encontra Kenny lá ao redor, ao lado de fora esperando por ele, ele diz a ela o nome né de sua esposa, para achar que ele realmente eles se importasse com ela. Através de um flashback, vemos o um momento em que Kenny recebeu o telefonema dos ocorridos existindo algo ali. Então ele chega a isso, levando né, a sua esposa e a sua filha em algo ali queria ter. Então eles colocam que facilmente isso, certamente ali a sua esposa e a sua filha irão então ele fala né que não tem que deveria ali tanto então firma que não só por algo ali para provar que ele tem algo ali ele leva algo ali né da esposa dele e coloca retirar se enviá-lo para ele como algo né de que eles estão com elas então ele obedece e traz tudo para a área onde eles falaram e espera como foi ali falado para ser colocado de volta em seu carro. No entanto, ela nunca chega. Ele então é informado de que ela estará em sua casa. Ele vai para lá para encontrar sem ninguém ainda. Ele então é levado a olhar em algo e tem várias lá e quem ele pega um e retira e algo ali né se vai. Ken entrega a Matt algo que foi deixado lá. Então ele ouve depois Ken sai. Ele contém algo, né, dela ali que eles ali retiraram. Então fala, né, contra algo ali, começa e dá motivo para ele investigar. Ele olha ao redor para conseguir mais pistas. O que ele sabe é que eles provavelmente estavam envolvidos algo ali, e todas as pessoas que eles perguntam dizem que viram algo ali dois homens perto onde elas foram vistas pela última vez. Cada pessoa que pergunta lhe dá uma versão diferente do que estava ali, já que os dois continuam, né, falando sobre a mesma coisa. passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes Quem não é inscrito já se inscreva no canal Mega On TV Ative o Sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal Então mete vai até a biblioteca para encontrar algo né, sobre o ocorrido E lhe dá algo ali né, sobre ele chamado ali. Atrás dele está um jovem chamado TJ, que está sendo, né, tido por alguém por fazer algo. Então ele para ajudá-lo, né, em algo ali, ele oferece para agradecê-lo por sua ajuda. O jovem não está muito bem, fala que o seu tempo ali é muito bom. Então quando pergunta a ele e por algo, ele responde e lhe dá algo e pergunta se ele gostaria e avisa, né? que eu um não deixaria ali o que ele queria. Matt vai até o local para falar com alguém. Jonas, a princípio ele fica feliz em vê-lo falando que ele é alguém ali respondendo, né, seu pedido de algo para ajudá-lo a tudo algo ali que ele está escrevendo. Então ele percebe que algo não está certo e dá ele o um nome ali seu chefe, né, para testá-lo. Então ele não passa, mas não ali tá nem aí. Ele fala, né, sobre algo que encontrou. Bastante ali direto. No entanto, ele fala que colocou algo ali e encontrou a mulher que se foi. Então ele não muito bem lembra disso. Então ele tenta recuperar perguntando, né, sobre o que é ali, dizendo em nada em seguida que o vê ali. Então, ele espera por ele do outro lado da rua após o seu turno e segue até o um, seu apartamento. Então, descobre que ele tem um seguido, tentando ajudá-lo no trabalho ali, de detetive. Então, ele diz a ele para parar de fazer isso, e ele o deixa para encontrar algo ali. Alguém né, que está em uma casa à tarde, e ele também mora no local, do outro lado da rua. Dentro do apartamento, ele pergunta a ele sobre a última vez que ele a viu. Ele disse que deveria encontrá-la em um café, mas em vez disso, ele viu sendo levada para uma van por alguns homens ali. E o motorista acha que ele também seja. Então há algo né, em que ele diz, ou ele preferia ali, manda de volta, levando o que Kenny fez. Então ele olha pela janela e vê algo num prédio do outro lado da rua, e ele vai até lá e encontra algo ali. Dizia Jonas, então eles e a sala ele encontra algo, né? Que estava escrevendo junto com fotos Leila ali tirados diretamente do outro lado da janela. Então ele encontra ele lá, pega algo, né? E convence a colocá-lo abaixo. Então ele fala quem ele era quando ele e os dois ali levaram ela. Eles não estava que ela estivesse usando algo com ele, então ele falou com os dois, né, para tirá-lo de lá, manter bem. Em vez disso, eles fizeram ele ir até um local onde ele viu ali o ocorrido, né, principal. Em vez disso, eles fizeram ele dirigir até o local onde viu o ocorrido, né? Em algo ali, a escolher qual que queria ficar. Então, não muito bem, saiu do local e pergunta onde ele pode encontrá-los. dá ele um nome antes que ele se vá ali. Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito já se inscreva no canal Mega One TV, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal Mega One TV. Então conhecemos dois, né, que levou elas, Ryan Albert e Adam, em sua casa, vendo algo ali. Ele entrega, né, que é usado. As pessoas acham que todas as coisas ali não são certas. Então, eles passam de carro pela casa de outro ali, Yuri, e eles veem então, a filha dele, mais conhecida como Lúcia, passeando. Ele então fala né, com ela enquanto passa ali. Mente vai até uma loja e pergunta a ele sobre Mary. Mais tarde, ele vai até um apartamento onde é atingido pelo proprietário e seu filho. Já que eles aparentemente foram ali levados, né? De acabar com elas. Eles dizem que ele era um policial e que estava fazendo ali algo junto com eles. Então ele vê com ele agora carregando algo que encontrou e diz em seguida e diz que tem algo ali, porque é isso tudo que poderá acontecer se ele estiver fazendo isso. No dia seguinte, ele é seguido por alguém saindo de uma van, escrito nela, semelhante ao que eles estavam. Então ele entra no local e se esconde em algo ali e faz com que ele, né, olhe a fazer tudo isso. Então ele descobre quem é o agente, né, de seus parceiros e eles levam ele a leva um local e deixam depois que ele pergunta sobre ali a sua filha e a sua esposa. Então ele entra no local onde ele está prestes a atingi-lo. Estão ali, já que ele está muito apaixonado por ela, ele colocou tudo ali para ele em sua sala de estar. Porém, as, algo nessa, né, bem mais ali, e diz para dizer que ele devolverá algo ali se ele não quiser mais se envolver nesse caso. Então ele é encontrado por dois ali que querem algo de volta. Ele conta que o colocou, então eles o atingem ali e o encontram. E ele descobre por alguém o que ele tem, que foi levado por algo ali. Peter, ele encontra a mente e o leva para casa ali, onde eles ligaram, né, exigindo algo ali para ela, respondendo que tem algo ali. quando a sua esposa e sua filha se vão sem sentido nenhum, um homem então se vê envolvido em uma guerra entre um grupo do mal e o ocorrido, né, que está ali aí por toda a cidade. Então ele se vê no meio desse caos e ele se vê né, a se vingar deles e a descobrir o porquê que eles fizeram isso com a sua família. Então ele vai fazer, né, todos pagarem pelo que eles fizeram. E é isso, galerinha. Vamos ficando por aqui. Esse foi um breve resumo. Eu espero que tenham gostado. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Mega Oni TV. Ative o sininho e deixe o seu like. Beijos e até mais.